Seja bem-vindo aqui ao canal Viajar, Viver, Aprender. Eu sou Maria Paula, se você ainda não me conhece, e ainda estamos aqui na Serra Gaúcha, mais precisamente Gramado e Canela, e hoje um jantar muito especial num restaurante que fica dentro de um trem. Olha só que interessante que o canal vai trazer para você. Eu vou mostrar a ambientação, vou mostrar como funciona, vou mostrar as refeições e no final eu vou falar se valeu ou não a pena essa dica aqui no canal. Então, enquanto eu vou lá pegar minha reserva, enfim, ver como é que está a situação da mesa, você vai fazer o quê? Se inscrever aqui, ativar o sininho e também compartilhar com os amigos. Isso é muito importante, assim o canal vai crescer cada vez mais, ok? Então, enquanto eu rodo a vinheta, você vai se inscrever. Roda a vinheta e já já, restaurante Férreo para você. Restaurante Férreo fica dentro da antiga estação férrea da cidade, que foi revitalizada e se transformou em um complexo turístico. A proposta do Férreo, além de oferecer uma experiência gastronômica completa, é te fazer viajar para a década de 1920 sem sair do lugar. E olha que eles conseguem. Aqui você pode escolher tanto jantar, fazer sua refeição no salão do restaurante, como no trem. É claro que nós escolhemos no trem porque a proposta é simplesmente sensacional. Para a experiência de jantar no vagão, foi cobrada a parte R$ 15,00 por pessoa como uma taxa de embarque e vale muito a pena. Toda a decoração remete aos anos 20, desde talheres, abajures e até malas. Durante o vagão aqui você pode enxergar malas aqui em cima e toda uma ambientação maravilhosa e que realmente surpreendeu. Pessoal, é muito lindo, é a ambientação idêntica de um trem e a trilha sonora, não sei se vai dar para ouvir, mas também se der, talvez o YouTube me corte, é dos anos 20, anos 30, é uma viagem ao passado, literalmente. O trem não sai do lugar, mas a viagem é garantida. Vamos ver então como é as refeições e tudo mais. E com relação à carta de vinhos, o Férreo tem uma proposta descomplicada. Você pode visitar a adega se você quiser, escolher a sua garrafa e levá-la para a mesa. E claro, nós escolhemos o nosso vinho para brindar essa noite tão especial. E aqui está o menu da Casa do Férreo, que é criado e assinado pelo chefe Manuel Oliveira. O menu é bem variado, com opções de petiscos para compartilhar, sanduíches e pratos para um almoço ou jantar sem pressa. Os pratos são individuais, mas existem alguns pratos para dois, como foi o caso da nossa escolha. Escolhemos então o nhoque de mandioquinha com filé. Além disso, um dos carros-chefes da casa são as tábuas de fiambreria com queijos embutidos e defumados regionais. Além disso, a parmegiana é muito famosa, assim como o entrecô. Muitas são as opções também de bebidas. Por aqui, se você não quiser pedir um vinho ou não quiser beber algo alcoólico, temos refrigerantes, sucos, limonada da casa e também bebidas não alcoólicas, no caso aí de drinks não alcoólicos, alcoólicos, cafés, enfim. Aqui você realmente vai achar uma bebida que te agrada, até o chopinho. E também, no caso das crianças, tem o menu Kids. Isso é muito bom porque agrada ao paladar infantil também alguns pratos. E os preços realmente foram muito agradáveis. Eu me surpreendi porque um restaurante nessa categoria, geralmente, eu esperaria um pouco mais caro.
Bem, gente, o jantar estava divino, a massa muito boa, nós pedimos uma massa com filé. Os preços eu achei muito acessíveis, muito bom, o vinho excepcional e agora pedimos uma sobremesa, um fondue de doce de leite. Para fechar nossa noite com chave de ouro, recomendo muito o restaurante Férreo quando vocês vierem aqui. Sinceramente, até agora foi o restaurante temático, o melhor restaurante que eu vi. Pelo preço, pelo clima, pelo atendimento, por tudo. Recomendo demais. E se você gostou da proposta do Férreo Almoço e Jantar, saiba que além disso, eles promovem o Happy Wine Degustação. Isso mesmo, todas as sextas-feiras às 16h30, de uma forma descomplicada, promovem uma experiência de prova de cinco vinhos regionais, sendo um espumante, um branco ou rosé, três tintos, além de ofertar água, finger food e um voucher de desconto. Pós experiência de 10% no consumo total do restaurante, se você quiser ir almoçar e jantar outro dia. Hoje ela custa R$ 138 por pessoa e eu acho que quem gosta de vinho vale muito a pena. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa noite com o Trem Férreo. Eu adorei. Olha, juro, ontem o Hector foi sensacional, mas o Férreo surpreendeu muito, muito mesmo. Então, se você já gostou dessa dica e você ainda não segue o canal, tá esperando o quê? Aperte aqui o botão vermelho, ative o sininho e também indique e compartilhe o canal com os amigos. Bem, eu vou finalizando por aqui, agradecendo muito a sua presença por ter me seguido até aqui e até nosso próximo vídeo. Até mais!